A sua empresa entrega o seu produto ou serviço na casa do cliente? Então conta pra ele. A Mojiplay te dá 30% de desconto em toda a tabela de anúncios. A sua chance de combater a crise econômica e o coronavírus. Ligue agora para 19 98355 5464 ou chame pelo WhatsApp e contrate sua divulgação online. Hoje nós vamos fazer aqui uma sopa de cebola, um clássico francês. Vou repassar com você os ingredientes que nós vamos usar, tá? Caldo básico, clássico, trio de ferro, melhor do que Messi, Neymar e Suárez, hein? Cenoura, salsão, cebola, salsão também conhecido como aipo, isso e uma carne, no caso, frango, dá um caldo leve, muito agradável. Mas, como aqui no Eletrizante a gente é exagerado, a gente faz as coisas sem miséria, no intuito de provocar você a caprichar no que você vai fazer em casa, eu vou caprichar nesse caldo também, essa base que nós vamos usar para fazer a sopa de cebola. Eu vou acrescentar alho poró, talo de salsinha, folhas de louro, tá? E um pouquinho de sal e pimenta do reino. Vai ficar uma delícia, você vai ver como eu faço isso. Depois eu vou fazer a sopa propriamente dita. Basicamente, ela é composta por cebola, no caso fatiada bem fininho, caramelizada na manteiga e depois misturada com o caldo de frango. Só isso, só isso. E o toque final fica por conta do queijo. No caso, nós vamos usar dois queijos muito gostosos, que dá uma tostadinha maravilhosa. Queijo emmental e queijo gruyère, tá? Agora, para que o queijo, ao ser gratinado, não afunde, não fique úmido sobre a sopa, nós vamos forrar a superfície da sopa com torrada, tá? Compra pãozinho na padaria, corta fininho, põe no forno, uma delícia. Mas então, vamos começar? Eu vou fazer o caldo. Primeira coisa, eu vou acender o fogo. Quando você fizer caldo, comece a preparar com água fria. Por quê? Porque enquanto você ferve a água, a carne vai soltar todo o seu sabor nesse caldo. Se você colocar na água quente, vai ter um choque, você vai acabar dando uma selada por fora, uma parte desse suco pode não se liberar na sopa, no caldo, né? Então, vamos colocar aqui, para começar, carcaça de frango. Você compra no mercado ou no açougue. No caso, eu estou fazendo com 4 carcaças, para ter um sabor mais intenso, tá? Agora eu vou colocar os vegetais. Trio de ferro, lembra aí? Cenoura, cebola e salsão, clássico. O talinho de alho poró, muitas vezes tem terra. Então, a gente tem que abrir no meio e lavar para que essa terrinha saia, tá bom? Mas antes, eu vou picar o salsão. Aipo, né? Eu vou colocar tudo, tá? Ó, corta grosseiramente, sem sofrimento. Olha aqui que beleza. Você viu que eu cortei o talo de alho poró, tá? E eu vou usar no caldo essas folhas. Normalmente, quando a gente faz uma preparação para acompanhar um prato, a gente usa essa parte mais clarinha, que ela é mais gostosa. Então, eu vou guardar essa parte para usar depois, tá bom? Ó, cebola. Eu vou colocar agora cenouras, tá? A cenoura, ela deixa o caldo mais adocicado. E eu gosto de usar cenoura mais velha, ela concentra mais o sabor, tá? A gente corta
pedaço grande, não precisa ser tão pequenininho. Olha, talo da salsinha, folhas de louro, tá? Nós precisamos do seu apoio. Como? Compartilhando os vídeos, dando seu like, contando para os amigos, chamando gente, falando. Nos ajude a contar sobre o eletrizante e para que essas pessoas acompanhem e vejam as novidades que estão vindo por aí. Você já percebeu que tem umas coisas diferentes nesse nosso programa e vai vir muito mais por aí. Vou colocar um pouco de sal aqui. Pimenta do reino em grão. Ela vai soltar o sabor lentamente no caldo. Ó, olha só que caldo bonito. Eu vou deixar ele meio tampado, não totalmente, senão ele vai ferver e vai transbordar. Mas vamos deixar um pouquinho para ele subir rapidamente a temperatura. Enquanto isso, agora nós vamos partir para a preparação da cebola, que vai ser caramelizada e vai compor a sopa, tá? Eu tenho aqui cebola cortada fininho, tá? Eu não sei a espessura, mas olha, bem fininho, olha, tá vendo? Bom, fogo na panela e agora manteiga. Coloquei mais ou menos 100 gramas de manteiga. E agora eu vou colocar a cebola. Quanto? Olha, eu diria aqui que tem 1,5 kg de cebola aqui. Eu vou fazer mais porque você já deve ter percebido. Sempre aparece uma visita a fim de comer as coisinhas que a gente faz, né? Tem desde... tem umas figuras aí que parece assombração, viu? Fomeado, parece que estava escondido aí em algum cemitério e passou tempão sem comer. Caramelizar a cebola com paciência. Muita paciência, porque isso aqui vai levar uma meia hora. Olha só, olha o caldo. Ó, o caldo tá indo, ó. Escuta o cheiro. Bom, a cebola tá já quase no ponto, tá caramelizando. Vou colocar aqui para você ver. Olha só, ele pega no fundo. Essa panela é bem... trabalha bastante, é bem usada. Olha só. Ele vai ficar mais amarelinho, mais marronzinho. Ao fogo. Eu vou colocar um pouco de vinho branco, tá? Branco seco. No caldo. Ele vai dar uma acidez. Quanto? Um copo, meio copo. Ó, essa pastinha que eu fiz antes. É, 50%... manteiga mole, quer dizer, temperatura ambiente na cozinha quente, ela fica mais molinha, não chega a ficar líquida. E a farinha. Aí, quando eu acrescento isso, ela vai encorpar o caldinho. Ó, já tá puxando o sabor aqui, ó. Ó que beleza, ó a cebola. Você tá vendo? Não dá pra parar de mexer. Mudando de cor, não tá mais branca, ela tá ficando amareladinha. Bacon, ó. Crocante. Fritei esse bacon maravilhoso. Chegou a hora. Pra engrossar um pouquinho, vamos colocar a pastinha, quanto? Tem menos que uma colher de sopa, ó. Agora eu vou misturar. Eu vou colocar um pouco de... Kirsch, você já me viu usar isso aqui, pinga de cereja, e olha essa massa de cebola, como tá grossinha com a pastinha que eu coloquei de farinha de trigo e manteiga. Olha que beleza. E agora, vou colocar o caldo. Ó.
Olha aqui a sopa. Olha a sopa. Inclinar aqui para não fazer sujeira. Eu vou colocar um toque de noz moscada, tá? Quer colocar um pouquinho de pimenta? Você pode colocar um pouquinho. Agora vem o truque. Emmental e Gruyère. Tá? A gente pode mesclar os dois. Um pouquinho desse. Um pouquinho desse. Esse é um prato para quem gosta de queijo, tá? Eu vou fazer uma coisa aqui, ó. Como prometido, coloquei umas fatias de bacon. Ó. Se você quiser, você pode gratinar ela também, assim. Só para você ver o que acontece. Ó, ele vai fazer ferver. Fazendo mais para mostrar para você como ele pururuca. Aqui logo a gente vai ter um site super legal, com mais coisas, mais explicações, e você vai entender esse, o que, que é esse mundo eletrizante, tá? Você já viu que tem umas coisas sobrenaturais nesse nosso porão, tá? E essa corujinha aqui, ó, que só observa, hoje ela não tá esnobando. Erguei o queixo ali, ó, erguei o bico, tá olhando pra cima, não sei o que, que ela tava olhando. Valeu, tamo junto, fique ligado. E guarde esse nome, eletrizante, com dois Z's, eletrizante, com Z de zorro, zabumba, zebra, zumbi. Até a próxima. A sua empresa entrega o seu produto ou serviço na casa do cliente? Então conta pra ele. A Mojiplate dá 30% de desconto em toda a tabela de anúncios. A sua chance de combater a crise econômica e o coronavírus. Ligue agora para 19 98355 5464 ou chame pelo WhatsApp e contrate sua divulgação online.